Fala galerinha, Ferode aqui de novo. Mostrar aqui, vocês lembram? Eu mostrei em outro vídeo, o escapamento ficava encostando aqui, ó. Agora não encosta mais, tá vendo? Tá? Eu não precisei cortar não. Depois que eu postei o vídeo, a equipe da Roncar, que é o fabricante, né, do escapamento, eles entraram em contato comigo. Eu não fui atrás deles não, eles que vieram atrás de mim, né? E me esclareceram por que encosta, né? Então, me retratando aqui com outro vídeo, o escapamento ele não é mal projetado não. O que acontece é que eu instalei errado, né? Ó, o que eu fiz errado foi aqui, ó, tá vendo essa guia? Eu coloquei ela aqui desse lado. Como eu botei ele pra cá, o escapamento ficava encostando ali. Tá vendo? Então, o que a Roncar entrou em contato comigo e falou pra eu instalar. Em vez de deixar aqui, deixar do lado de dentro. Tá, eu fiz isso aí rapidinho e ficou aí, não tá mais encostando. Dei sorte que o plástico não derreteu, né? Foi só aquecer um pouquinho. E então é isso, ó, me retratando aí com a Roncar. Foram muito atenciosos. Repito, eu não precisei ir atrás dele, eles vieram atrás de mim, né? Então foram muito legais comigo. Então eu recomendo pra vocês aí, ó. Gostei do tratamento que eles me deram e recomendo então, né? É assim que tem que ser, tem que tratar nós consumidores com respeito, independente se a gente vá atrás ou não, beleza? Então tá aí, ó, podem colocar tranquilamente que não vai encostar em nada. Tá, uma coisa que eu fiz, eu vou aproveitando aqui, arranquei aqui o segura-cagão, né, a alça. Achei que ficou mais bonito assim, mas pretendo ver se eu acho alguma alça esportiva, né, pra ver como é que fica. Mas por enquanto assim eu achei bem legal, cara, ó, né? Beleza? Vou ligar a motoca aqui pra vocês. Ela tá aqui, ó, 9.691. Já vou fazer a revisão dos 10.000 quilômetros. E aproveitando o vídeo também sobre o escapamento, me perguntaram já sobre o consumo dele. Eu ainda não tive tempo de medir o consumo dele com escapamento esportivo. Eu fiz 30 km por litro com ele, mas é porque eu fiquei acelerando, eu fiquei, né, querendo escutar o barulho, e aí eu acabei gastando gasolina sem andar, na verdade. Então eu não considero muito essa medição que eu fiz agora. Então agora eu abasteci já a moto. Tá aqui, ó. Andei 10 km ainda só. E quando eu estiver aí com 100 km rodados, 120, alguma coisa assim, eu vou abastecer de novo, completar o tanque e fazer a continha aí do consumo. Aí eu posto aqui pra vocês, tá? Agora tô andando na moral pra poder fazer o teste do consumo mesmo. Beleza, galerinha? Vou ligar pra vocês escutarem o ronquinho. Legal? Olha a criança aí. Olha como é que é dentro, ó.
Valeu, pessoal. Um abraço aí. Até o próximo vídeo. Falou.